Algumas pessoas gostam de ser empregados, outras detestam, algumas preferem ser autônomas, outras preferem ter uma empresa, ser donos de empresas e gostam de administrar essas empresas que são donos. Outras são donos de empresas e não gostam de administrar, elas contratam outras pessoas para administrar as empresas que são donos, as empresas ou negócios. Algumas pessoas se sentem confortáveis investindo o seu dinheiro, entendem sobre risco. Outras pessoas se sentem extremamente desconfortáveis e não gostam de arriscar perder dinheiro, um possível dinheiro. Cada um desses quatro quadrantes, ele tem por característica as pessoas que estão neles, forças, fraquezas e interesses dessas pessoas. Estou fazendo uma revisão do vídeo anterior, viu, gente? E nesses quatro quadrantes é possível ser tanto milionário em cada um desses quadrantes. Sim, é possível ser milionário sendo empregado. Como também é possível falir em cada um desses quadrantes. Então, estar em cada um desses quadrantes não significa a independência financeira, que é o título desse livro do Robert Kiyosaki. Mas como faz para mudar de quadrante? Possivelmente, se você está em um quadrante e não gostaria de estar nesse quadrante que está, uma das opções é redirecionar ou ressignificar alguns dos seus valores básicos, essenciais, que o Robert Kiyosaki define como essas três cards aqui azul, as forças, as fraquezas e os interesses. Então você precisa ressignificar, redirecionar as forças, os interesses e as fraquezas para modificar o quadrante o qual se encontra. Isso aqui foi apenas uma revisão do vídeo anterior, mas nessa parte do capítulo inicial do livro, o Robert Kiyosaki fala da principal diferença de mindset dos dois pais, o pai rico e o pai pobre. O pai pobre do Robert Kiyosaki era um funcionário do governo, um professor super bem sucedido e que ganhava um salário altíssimo, mas ele tinha um mindset, mesmo tendo dinheiro, ele dizia essas coisas aqui. Olha que interessante. Não estou interessado em dinheiro. Nunca serei rico. Não posso arcar com isso. Investir é arriscado. Dinheiro não é tudo. Essas eram frases que o pai pobre do Robert Kiyosaki dizia a ele. Já o pai rico, que era um empresário também no Havaí, extremamente bem sucedido, dizia as seguintes frases com muita frequência: ter bastante. Deixa eu tentar sublinhar aqui com a minha caneta. Ó. Ter bastante tempo livre para criar os filhos é um dos valores do pai rico. Outro valor, fazer doações a instituições de caridade e projetos que apoiava, era um outro valor do pai rico. Criar empregos e estabilidade econômica para a comunidade era um outro valor do pai rico. Ter tempo livre e dinheiro para cuidar da saúde era um outro valor do pai rico. Poder viajar pelo mundo com a sua família. Aí o pai rico dizia: é preciso ter dinheiro para fazer essas coisas que eu acabei de citar. E por isso o dinheiro é importante para mim. Ele é necessário, mas não quero passar a vida lutando por isso. Então o pai rico, ele entendia que ele precisava de outras ambições, tinha outros desejos, outros valores na vida, e muitos desses outros valores, ambições e desejos, ele precisava de dinheiro, como por exemplo, ajudar animais. É uma causa, várias pessoas adoram, amam ajudar animais, mas poucas entendem que para ajudar animais não precisa, não é necessário apenas as suas próprias mãos, o seu próprio esforço, o seu próprio tempo. É necessário dinheiro, investimento, a criação de uma ONG, contratação de pessoas para ajudar animais. Então, muitas das coisas que nós queremos fazer na vida é necessário dinheiro. Só que a diferença é que o pai pobre dizia que ele não gostava de dinheiro, o pai rico enxergava que ele precisava de dinheiro para conseguir as coisas que ele gostava. Em decorrência desse mindset, dessa forma de pensar,
O pai pobre, ele nunca tinha tempo disponível. Ele praticamente vivia sempre ocupado, trabalhando cada vez mais. Ganhava dinheiro, sim, mas ele não gostava de dinheiro. Ele declarava publicamente que não gostava de dinheiro. Já o pai rico, por algum motivo, tinha muito tempo disponível. Ele sempre tinha tempo em abundância. Outra diferença, o pai pobre, ele quando tinha algum problema mais complexo e não entendia alguma coisa relacionada com dinheiro, ele recorria a contadores e gerentes de bancos. E os contadores e gerentes de bancos sempre diziam que o pai pobre deveria fazer. Então, os contadores e gerentes de banco, eles recomendaram o pai pobre comprar uma casa maior no Havaí, porque essa casa maior supostamente iria trazer alguns incentivos fiscais para o pai pobre. E o pai pobre, obviamente, escutou os contadores e gerentes de banco e prontamente atendeu o pedido deles. Comprou uma casa maior, teve que trabalhar mais duro ainda para pagar essa casa maior e ficou ainda mais sem tempo. Olha a diferença. Agora, o pai rico também tinha contadores e gerentes de banco, só que esses trabalhavam para ele. O pai rico era empresário e tinha contadores e gerentes de banco. E olha só que interessante, o que Ozaki conta é que o pai rico não seguia os conselhos dos contadores e gerentes de banco. A gente já vai saber mais ao longo do livro. Mas ele não seguia cegamente os conselhos dos gerentes de banco e contadores. Principalmente gerentes de banco, a gente vai saber exatamente por quê. E um dos motivos é pelo qual o gerente de banco ele está em um quadrante diferente, ou o banco está em um quadrante diferente de quem ele dá os conselhos. Então o pai rico, ele não seguia os conselhos dos contadores e gerentes de banco, e por decorrência disso, ele tinha mais tempo. Parece simples, mas fique comigo até mais alguns vídeos que eu vou fazer explicando mais adiante exatamente esse conselho. Então, o pai rico e o pai pobre, eles essencialmente pensavam de maneira diferente, pensavam de maneira distintas e por causa da forma diferente com que eles pensavam, eles habitavam quadrantes financeiros diferentes. O pai rico estava aqui no lado direito, era um dono de negócio e investidor. O pai pobre era um empregado e um autônomo. A gente vai no próximo vídeo saber da história que foi determinante para o Robert Kiyosaki decidir se tornar um dono de negócio e investidor. É a história de como o pai pobre dele, esse cara aqui, faliu completamente. História de como ele veio a concorrer numa eleição para governador do Havaí e perdeu e acabou falindo. E por causa dessa história que chocou muito, que Kiyosaki ele resolveu se tornar um dono de negócio e investidor. Então me acompanhe no próximo vídeo, curte aí o canal e também dá um like nesse vídeo. No próximo vídeo eu vou contar essa história também do começo do livro. E ela é uma história super legal e famosa do Robert Kiyosaki. Um abraço!